Atenção, você que está em casa, está cansado, sem disposição, sem tempo para frequentar a academia e não sabe como perder peso? Ou você malha diariamente e mesmo assim não consegue emagrecer? Seus problemas acabaram, trazemos para você um produto novo e revolucionário, o Quick Shake 2 em 1, que reduz a quantidade de gordura do tecido adiposo e ainda favorece o ganho de massa muscular. Idealizado e fabricado na melhor indústria farmacêutica do Brasil. Contém na sua composição quantidades de calorias, proteína, gordura, carboidratos, vitaminas e minerais que permitem a substituição com segurança de uma ou duas das três principais refeições diárias. É delicioso, saudável e fácil de preparar. Tem sua eficácia testada e aprovada. Não perca tempo. Liga agora para o número que está aparecendo aqui na sua tela e peça já o seu. E tem mais. Na compra imediata de dois pratos deste produto, você leva inteiramente grátis o terceiro. Ligue já e peça já o seu.